sua Bíblia em Mateus, chapter 21, capítulo 21. Mateus, capítulo 21, e versículo 28. 21 and verse 28. Daqui a pouco nós vamos ler essa parábola. Parábola dos dois filhos, Mateus 21, versículo 28 ao 32. Mas, quando eu olho para essa parábola, e aqui na Bíblia, ou na maioria das Bíblias, fala a parábola dos dois filhos. Essa parábola também poderia ser chamada de a parábola do arrependimento. Eu quero ler com você, eu quero que você acompanhe comigo essa parábola. São palavras de Jesus. Jesus sempre ensinou por parábolas. E ele ensina aqui então, falando no versículo 28, ele diz: mas que vos parece? Um homem tinha dois filhos, e dirigindo-se ao primeiro disse: filho, vai trabalhar hoje na minha vinha? Ele, porém, respondendo, disse: não, não quero. Mas depois, arrependendo-se, foi. E dirigindo-se ao segundo, falou-lhe de igual modo. E respondendo ele, disse: eu vou, senhor. E não foi. Qual dos dois fez a vontade do pai? Disseram-lhe eles: o primeiro. Disse-lhe Jesus: em verdade vos digo que os publicanos e as meretrizes entram adiante de vós no reino de Deus. Porque João veio a vós no caminho da justiça, e não o crestes, mas os publicanos e as meretrizes o creram. Vós, porém, vendo isto, nem depois vos arrependestes para o crer. Eu quero falar hoje de um assunto escasso. Todas as vezes que eu vou preparar uma palavra, vou orar, pedir a Deus uma palavra, eu sempre peço para Deus que fale aquilo que eu preciso ouvir primeiro e que a igreja precisa ouvir, para que a palavra seja viva, irmãos. A palavra, ela não pode ser só letras. Essa parábola é uma parábola de dois filhos muito conhecida, todo mundo. E quando eu li essa parábola e me veio ao coração essa questão do arrependimento, é uma palavra pouco pregada, porque arrependimento você tem que tocar numa coisa chamada pecado, e pecado hoje não é uma palavra muito comum, muito popular, porque machuca as pessoas se sentem julgadas, e isso é um conceito errado que o diabo e a sociedade, o mundo que está gerido por ele, tem colocado na cabeça das pessoas. Saibam vocês que uma das razões principais pelas quais as pessoas não frequentam uma igreja é por causa do julgamento. Elas se dizem já muito cheias, muito sobrecarregadas, e quando elas chegam na igreja, parece que elas são mais julgadas ainda. E nós não queremos de maneira nenhuma que isso aconteça quando as pessoas chegam aqui, ou quando elas chegarem aqui. Mas eu quero que você entenda que a palavra de Deus expõe sim o pecado. Ela expõe o pecado na vida das pessoas, só que ela não expõe para matar, ela expõe para curar, para que as pessoas se arrependam. A palavra da cruz, a mensagem do Evangelho, a mensagem de Jesus, a mensagem dos apóstolos, foi toda baseada no arrependimento. E se você não vê necessidade de se arrepender, existe alguma coisa errada com você. Ou talvez você diga assim para mim hoje: pastor, eu não consigo me arrepender das coisas erradas que eu faço. Então nós precisamos cantar de novo: renova-me, Senhor Jesus. Porque nós estamos precisando de um renovo. Mas o arrependimento é a primeira e uma das mais importantes verdades do Novo Testamento. Jesus veio depois de João Batista, e João Batista veio pregando arrependimento. João Batista veio com uma mensagem nova. E eu estou de novo com esse negócio aqui, né, Andrew? Eu esqueci. I forgot. Mais simples para usar, mas não usa. Não sei nem como. Ok, agora funcionou. O teor da mensagem de João Batista foi esse: arrependimento. Nós não
entendemos dessa forma ou não vemos dessa forma. O Novo Testamento, ele foi todo baseado, e a mensagem e a obra de Jesus na cruz do Calvário foi todo baseado nessa palavra. João Batista, lá em Marcos 1 e 4, apareceu João batizando no deserto e pregando o batismo de arrependimento para remissão de pecados. É interessante que quando alguma coisa acontece com alguém, ou quando as pessoas erram, a primeira coisa que a gente procura saber é se a pessoa está arrependida. Você está arrependido do que fez? Estou muito arrependido. Você está arrependido do que fez? Não estou arrependido não. Faria de novo. E a gente pensa nisso, pense em um assassino falando assim. Você está arrependido de ter matado? Não. Eu mato de novo. Significa que a pessoa está com o coração endurecido, está com a vida endurecida. É diferente quando você encontra uma pessoa arrependida. E nós vamos ver aqui algumas coisas que acontecem. Foi mencionado pela primeira vez na primeira mensagem de Cristo. Em Marcos 1, 14 e 15, diz assim: e depois que João foi entregue à prisão, veio Jesus para a Galiléia, pregando o evangelho do reino de Deus e dizendo: o tempo está cumprido e o reino de Deus está próximo. E aí ele vem com a palavra: arrependei-vos e crede no evangelho. Existe aqui um passo a ser tomado. Eu creio no evangelho, eu creio que a Bíblia é a verdade, mas você nunca se arrependeu pelos seus pecados. Eu creio na verdade bíblica. Arrependei-vos e crede no evangelho. Jesus enviou os discípulos a pregarem. Jesus falou: vocês vão ter que ir, vocês vão ter que pregar. E aí nós vamos ver em Marcos 6 e 12 o que eles fizeram. E saindo eles pregavam que se arrependessem. Eu não sei onde foi que nós erramos. Eu não sei onde foi que a igreja errou. A igreja se perdeu num evangelho que não fala em arrependimento. A igreja se perdeu num evangelho pobre, um evangelho que só prega bênçãos e não prega a maior de todas as bênçãos, que é a salvação dos pecados, que é a mudança de vida, que é a transformação pelo arrependimento. Eu não sei onde foi que nós falhamos, em algum momento nós erramos. Porque a igreja deixou de pregar o arrependimento. Quando eu estava olhando essa palavra, examinando o livro de Atos, quando você vai para o primeiro sermão da igreja primitiva, quando Pedro se levanta com ousadia para falar com aqueles ouvintes, ele prega arrependimento. E disse-lhes Pedro, Atos 2 e 38, arrependei-vos e cada um de vós seja batizado em nome de Jesus Cristo para perdão de pecados e recebereis o dom do Espírito Santo. Não se recebe salvação sem arrependimento. E isso é muito simples, é um conceito simples de entender. Porque se você é pai, se você é mãe, e quando o filho erra, se ele estiver arrependido, a graça é estendida automaticamente. Mas quando o filho não se arrepende, parece que existe uma barreira. E é isso que cria a barreira. Isaías 59, Isaías diz isso: eis que a mão do Senhor não está encolhida para não poder salvar, e nem o seu ouvido tapado para não poder ouvir, mas os vossos pecados e as vossas iniquidades fazem separação entre vós e o vosso Deus. Precisa de arrependimento. Arrependimento é a arma que quebra a barreira do pecado. Arrependimento é a bomba que explode qualquer muro que o pecado possa ter construído entre nós e Deus. Paulo, quando ele começa a pregar na igreja primitiva, lá em Atenas, aqueles homens idólatras, ele prega lá em Atos 17:30, mas Deus, não tendo em conta o tempo, os tempos da ignorância, anuncia agora a todos os homens e em todo lugar que se arrependam. É uma mensagem estranha para a igreja.
Pastor, a gente quase não vê salvação, porque a gente não prega o que a Bíblia prega. A gente quase não vê mudança, porque a gente não está buscando a mudança como a Bíblia prega. Arrependimento é uma coisa que não é fácil. Nós vivemos um tempo de remorsos. Errei de novo. Dá aquele remorso, aquela dor na alma, e amanhã você vai e faz de novo. Mas não acontece nada, nós nos acostumamos com a graça de Deus. Jesus perdoa, Ele é tão bom. E não nos acontece nada, e a gente vai ficando e cada dia mais frio, cada dia mais frio, cada dia mais frio. Você não percebeu que você deixou de ler a Bíblia, você deixou de orar, você deixou de fazer tudo. Você não tem mais coragem de falar de Jesus, do amor dEle para as pessoas. Você não tem mais coragem de compartilhar as coisas de Deus, porque, aliás, afinal de contas, a sua vida não é tão diferente assim. O arrependimento foi a mensagem básica da igreja primitiva. A igreja primitiva não pregou outra coisa a não ser o arrependimento. Pastor, nós vimos lá tantas curas, mas eles não estavam lá para esse fim. Eles pregavam o arrependimento. Pastor, nós vimos tanta gente sendo liberta, mas a pregação estava baseada no arrependimento. Não se pregava cura. Pedro e João em Atos 3 vão chegando ao templo na Porta Formosa, e ali tem um homem pedindo esmola. Você conhece bem essa passagem. E aquele homem estende a mão pedindo esmola, e Pedro olha para João, João olha para Pedro e fala assim: nós não temos nada. Mas um deles olha para o homem e diz assim: olha, nós não temos nem ouro, não temos prata, mas aquilo que nós temos, isso nós vamos te dar. Levanta e anda. E aquele homem levantou, e você fala assim: que cura maravilhosa, que milagre maravilhosa. Com isso ajuntou uma multidão. E aí Pedro sobe no púlpito todo inchado e começa a pregar: eu sou bom mesmo, eu curo em nome de Jesus, eu faço isso. Foi isso que ele fez? Não. Pedro mais uma vez nem lembrou da cura, ele pregou arrependimento, porque só pelo arrependimento é que podemos ser salvos. Como é que nós seremos salvos pela cura? Jamais. Foi um atrativo, e pode até ser um atrativo, mas não é o fim. O fim é a salvação da sua alma. O fim é o perdão dos seus pecados. O arrependimento é o ponto de partida pelo qual todos que entram no reino dos céus precisam entendê-lo. Precisamos entender o arrependimento. Jesus deixa claro para todos: fariseus, sacerdotes, anciãos, todos eles precisavam se arrepender, porque eles não eram melhores do que publicanos e meretrizes. Então, ele está falando nessa parábola aqui, porque, veja aqui no versículo 32, porque João veio a vós no caminho da justiça, e não o crestes, mas os publicanos e as meretrizes o creram. Vós, porém, vendo isto, nem depois vos arrependestes para o crer. Jesus está falando da pior raça de gente que existia na época. Nós vamos chegar lá. Essa é a verdade fundamental e vital do Evangelho. Se não houver arrependimento, não há salvação. Não é por vir à igreja que somos salvos. Não é por fazer caridade que somos salvos. Não é por fazermos coisas boas que somos salvos. Nós somos salvos pela graça, pela cruz de Cristo. Quando nós nos arrependemos, reconhecemos o quão pequenos somos, o quão necessitado nós somos. E aí sim, Jesus faz a obra dele. Se você não reconhecer, e isso se chama arrepender, se você não entender que você precisa se arrepender, você não pode ser salvo. E esse é um ponto na Bíblia que é muito importante, porque existem pontos nas igrejas, na Bíblia, que a gente pode interpretar como quiser. Por exemplo, você vem aqui, o quarto domingo aqui é a Santa Ceia. Se você for em outra igreja, pode ser no primeiro. Algumas fazem todo domingo. Isso são formas, não importa para a gente.
Vai, quem que está certo, quem que está errado? Ninguém, está todo mundo certo. Isso são pontos variáveis que a gente pode aceitar. Em uma igreja você pode cortar o cabelo, a outra não pode, outro homem pode jogar bola, na outra não pode. Isso são costumes humanos. E nada disso aí importa para a sua salvação. Agora, arrependimento não se negocia. Porque isso é doutrina bíblica. Isso não é coisa de homem. Arrependimento é vital, não pode haver variação de pensamento. Se você entrar numa igreja que eles só pregam a graça sem arrependimento, então essa doutrina tem alguma coisa errada, porque a graça ela está para quem se arrepender, e isso é doutrina básica da cruz. Paulo pregava que não havia nenhum jeito de nós sermos justificados sem a graça, sem o arrependimento. Ele disse que não havia nenhum justo o suficiente capaz de escapar dessa realidade. Que realidade, pastor? A realidade do arrependimento. Romanos 3, versículo 10 ao 19. Como está escrito, não há nenhum justo, nenhum sequer. Não há ninguém que entenda, não há ninguém que busque a Deus. Todos se extraviaram, juntamente se fizeram inúteis. Não há quem faça o bem, não há nenhum só. A sua garganta é um sepulcro aberto, com as suas línguas tratam enganosamente. Peçonha de áspides está debaixo dos seus lábios, cuja boca está cheia de maldição e amargura. Os seus pés são ligeiros para derramar sangue, em seus caminhos há destruição e miséria. Não conheceram o caminho da paz, não há temor de Deus diante dos seus olhos. Ora, nós sabemos que tudo o que a lei diz aos que estão debaixo da lei o diz, para que toda a boca esteja fechada e todo mundo seja condenável diante de Deus. Não há um justo sequer. Não há ninguém que faça o bem sem arrependimento. Professar uma religião ou ter sido criado num ambiente religioso não faz diferença nenhuma. Aqui não é como aquele ditado: filho de peixe é peixinho, né? Filho de crente não é crentinho, irmãos. A salvação é individual. Marcos 7 e 13, Jesus dá uma palavra muito forte. Eu não peguei o versículo anterior, que ele fala do Corban, porque é um assunto, é uma tradição de Israel. Mas Jesus ele usa aqui uma expressão, ele diz: invalidando assim a palavra de Deus pela vossa tradição, que vós ordenastes. E muitas coisas fazeis semelhantes a estas. Eu vou qualquer dia falar aqui sobre tradição. Porque tem gente que diz assim: a minha avó era assim, a minha bisavó era isso, a minha avó era isso, a minha mãe era isso, e eu vou ser isso até morrer. Porque acha que a tradição é que é certo. E Jesus ele fala contra a religião aqui, ele fala: vocês estão invalidando a palavra de Deus pela vossa tradição. Que tradição? Eles tinham muitas. Não podia comer determinada comida, não podia lavar a mão de tal jeito, tinha que fazer assim, tinha que fazer assado. Gostavam de se aparecer pela religião, mas eles estavam invalidando a palavra de Deus. E assim nós fazemos. Quando nós usamos a palavra de Deus para pregar sobre os nossos interesses, quando nós usamos a palavra de Deus para falar de coisas que só nos interessam e não falamos a verdade contida nela, ou a verdade que ela é. O fato desse filho mais novo ter dito sim ao pai não fez nenhuma diferença. Porque ele falou: eu vou lá para a roça sim, pai, eu vou lá trabalhar sim. E não foi, não obedeceu. Assim fazemos nós com as nossas religiões, com as nossas formas, com as nossas tradições, com o nosso pacote fechado de cristianismo que nós pregamos muitas vezes.
Porque colocamos a palavra de Deus e tudo aquilo que achamos certo dentro de um pacote e entregamos para as pessoas: olha, é isso aqui que você tem que fazer para ir para o céu. E nesse pacote não inclui o arrependimento. Nesse pacote não inclui mudança de vida. Nesse pacote não inclui mudança de atitudes. Nesse pacote não inclui uma mudança de dentro para fora. Desde que no domingo você apareça na igreja bem vestidinho, com carinha de piedade, está tudo bem. Desde que você dê sua oferta quebrada e manchada e manca no altar, está tudo bem. Desde que você, vez por outra, faça uma esmola na esquina, jogando alguns quarters dentro de uma latinha para alguém, está tudo certo. E não é isso que a Bíblia diz. Se nós não nos arrependermos e se nós não pregarmos o arrependimento, nós não herdaremos o reino dos céus. É simples assim, mas é forte. É pesado, porque é uma mensagem que foi deixada de lado. Jesus diz assim: vós sereis meus amigos, se fizerdes o que eu vos mando. É simples. João 15 e 14. Podemos dizer com segurança que o tempo da salvação começa no arrependimento. Quando a pessoa se arrepende, ali começa o processo da salvação. Jesus enfatiza que o que condena os homens é o fato de não se arrependerem. Somente através do arrependimento é que nós temos a salvação. Sem o arrependimento nós seremos condenados. João, ou melhor, Mateus 21 e 32, nós já lemos, ele diz: porque João veio a vós no caminho da justiça, vós não o crestes, mas os publicanos e as meretrizes o creram. Vós, porém, vendo isto, nem depois vos arrependestes para o crer. Olha só. Olha que interessante isso. Jesus deixa claro aqui que não se trata de ser justo e sem pecados, não se trata de ser perfeito, mas se trata de arrependimento. Em Lucas 10 e 13, Jesus fala uma palavra pesada contra algumas cidades. Ele diz assim: ai de ti, Corazim, ai de ti, Betsaida. Porque se em Tiro e em Sidom, que não eram cidades judaicas, se fizessem as maravilhas que em vós foram feitas, já há muito, assentadas em saco e cinza, se teriam arrependido. Jesus está falando aqui que precisa se arrepender. Não é a aparência de justiça que salva. Eu já disse aqui, e eu já falei isso algumas vezes e vou repetir, que às vezes tem gente que entende isso mal, mas eu quero que você entenda isso da melhor forma. Deus não espera que você não peque. Deus não tem essa expectativa em você. Deus entende a nossa estrutura. Se Deus esperasse que o ser humano não pecasse, ele não teria mandado Jesus. Deus sabe que você é pecador, que eu sou pecador. Deus sabe que vai chegar um momento da sua vida que não tem jeito, você peca. Ou por pensamento, ou por ato, ou por qualquer coisa. Você palavras, você machuca as pessoas, eu machuco as pessoas. Nós pensamos mal das pessoas. Nós falamos mal das pessoas. Deus sabe disso. Não era para ser assim, mas é. Tem que melhorar, não tem? Tem. Mas Ele não espera que você não peque. Deus sinceramente espera que você se arrependa do seu pecado. Porque quando há arrependimento, há um início de cura. Quando você se arrepende, começa em você e em mim um processo de cura. Arrependimento é uma das palavras e uma das atitudes preferidas de Deus. A Bíblia diz isso, Jesus disse isso. Não é uma cura, não é um dom, é o arrependimento, é o coração quebrantado. Davi falou no Salmo 51, ele disse: olha, há um coração contrito, há um coração quebrantado, tu não desprezarás, ó Deus. Quando a gente quebranta o coração,
Quando a gente se arrepende, entra na presença de Deus, as coisas mudam. Jesus falou assim, que quando um pecador se arrepende, há festa no céu. Não é quando alguém é curado, não é quando alguém fala em línguas, não é quando alguém é renovado, ou seja lá o termo que você quiser usar, mas é quando um pecador se arrepende. Nós mudamos o conceito. Eu não estou dizendo que não existe bênçãos, irmãos, mas hoje em dia você liga a televisão, é tanta bênção para falar, é tanto empresário, era tanto empregado virando empresário, e a gente fica pensando, será que as bênçãos de Deus se resumem nisso? Porque eu não estou dizendo que não são bênçãos de Deus. Eu estou dizendo que precisa haver arrependimento para que haja salvação. Porque talvez aquele tipo de bênção que você busca e só busca aquilo, aquilo pode te levar para o inferno. Eu já brinquei aqui com os irmãos. Tinha gente que fala, eu era tão pobre, estava andando com fusquinha ou com um carrinho velho. E agora eu estou andando com um carrão novo. Mas não houve arrependimento. Ele aprendeu como se fosse uma fórmula para ganhar dinheiro dentro da igreja. Ele estava indo para o inferno de fusquinha, ia demorar mais, né? Porque o fusquinha corre menos. Agora está indo de carrão novo, a 1000 por hora. Porque se afunda nesse tipo de teologia fraca, que só fala de um tipo de bênção, que não abrange a bênção completa de Deus. A falta de entendimento sobre a importância do arrependimento é a causa de muitos problemas encontrados dentro do cristianismo nominal. Um cristianismo de nome só. Vivemos um tempo onde o cristianismo só tem nome de cristianismo. Chegamos num momento do cristianismo que estamos precisando nos arrepender por não nos arrependermos. Não sei se você consegue entender isso. Eu acho que a igreja tinha que cair de cara no chão. Não exatamente nós, o grupo aqui, e eu não nos excluo disso. Eu estou falando que a igreja, de um modo geral, precisaria se humilhar e pedir perdão para Deus por não se arrepender. E pedir para Deus quebrar o coração. Pedir para Deus renovar o coração. E dizer para Deus de verdade, porque muito do que há em mim precisa ser tirado fora. Precisa ser mudado, precisa ser arrancado. E o Senhor colocar em mim algo novo que me renove. Que eu volte a ver as coisas como eram antes. Que eu volte a ser uma criança espiritualmente. Que os meus olhos possam ser como os olhos de uma criança. Porque Jesus diz que se nós não tivermos o coração de uma criança, nós não podemos herdar o reino de Deus. E os nossos corações são aquelas cobras velhas, né? Aquelas serpentes que olham assim e já detectam mal. Ou então já pensa mal. Nós precisamos ter o coração, a inocência. Voltar a pensar como crianças espirituais. O que transforma realmente é a operação do Espírito Santo, através do arrependimento no coração do homem. A Bíblia nos mostra exemplos de cidades inteiras que se arrependeram, nações inteiras que se arrependeram. Quantas vezes na Bíblia nós não temos decretos para que o povo se lamentasse e pedisse perdão para Deus? Sentado sobre montes de cinza, significando e demonstrando, nós somos pó, Deus, nós precisamos de Ti. Jogando cinza na cabeça, se cobrindo com saco, rasgando suas roupas, se cobrindo com pano de saco, para mostrar para Deus o desespero do arrependimento. Hoje em dia nós estamos orgulhosos por quem nós somos, pelo nível espiritual que nós chegamos. Nós estamos mais ou menos igual aquela igreja lá da Ásia. Não sabes que és um desgraçado, um pobre, um cego e um nu. E Jesus continua dizendo, aconselho-te que de mim compre ouro provado no fogo, para que te enriqueças. E colírio para os teus olhos, para que veja.
e que vocês comprem roupas minhas, para que não apareça a vergonha da sua nudez. A igreja está nua diante de Deus. Nós queremos ver transformações, mas nós mesmos não estamos sendo transformados. Quando Jonas pregou para Nínive, a cidade que ele achou que não fosse se arrepender, eles rapidamente rasgaram as suas roupas e começaram a clamar por misericórdia diante de Deus. Jonas ficou irritado, porque a igreja hoje representa muito bem Jonas. Nós dizemos que queremos ver as pessoas salvas, que nós queremos, mas nós não pregamos. E quando chega um pecador aqui dentro, então parece que está chegando um ET dentro da igreja, porque nós somos todos bons. Precisamos mudar um pouco. Nos tornamos uma igreja fraca. Não queremos pregar o arrependimento porque achamos que as pessoas não vão aceitar, ou que não merecem estar no mesmo patamar ou nível que nós estamos. Já corremos uma longa caminhada. Nós só nos esquecemos da parábola da vinha, dos trabalhadores que começaram cedo, dos que começaram à tarde, dos que começaram bem mais tarde. E o patrão deu o mesmo pagamento para todos, significando que todos aqueles que se renderem aos pés de Jesus, pelo arrependimento, ainda que seja o último instante, receberão a vida eterna. Não importa o quanto a pessoa foi ruim. Ontem nós tivemos aqui um culto memorial. Uma pessoa que teve problemas terríveis na vida, passou por extremas dificuldades, envolvendo dependências, envolvendo muitas coisas, mas no último ano da vida dela, ela se encontrou com Jesus, dentro de um hospital, uma simples visita, e ela começou a frequentar e dizendo assim: eu vou viver um dia de cada vez, porque o diagnóstico de 6 meses de vida durou 3 anos. E esse último ano foi o ano que Deus deu a oportunidade para essa pessoa crescer e dar testemunho da grandeza de Deus para muitos. E ontem essa igreja não tinha lugar para sentar, porque muitas pessoas foram impactadas por ela no último ano da vida dela e durante toda a vida. Mas a gente fica pensando que não, que nós somos melhores. Afinal de contas, nós estamos na estrada há tanto tempo, andamos sempre certinho, sempre justificados. Falta-nos um testemunho de coragem, um testemunho forte. A igreja que é chamada hoje a igreja de Cristo tem vivido esse evangelho fraco, sem poder, sem testemunho, e isso mata mesmo a igreja. Temos nos feito semelhantes aos demais na nossa forma de viver. Alguém pode dizer que você é crente? Alguém consegue ver em você o brilho de Cristo? Será que alguém pode ver uma diferença em você? E não para falar que aquele ali é um crentinho, não. Aquele ali é um crente. Não impactamos mais com o nosso testemunho. Nos misturamos. Estamos sem ousadia para ministrar e para testemunhar. A confusão da massa, que mal sabe o que é ser cristão, ou o que é ser uma igreja. As pessoas estão confusas. Pessoas pensam que o importante é ir à igreja. Tem que ir à igreja, quando na verdade precisamos ser igreja. Elas não entendem que para ser cristão precisa haver uma transformação interna que flua para o exterior. Paulo escreve aos Efésios, em capítulo 4, versículos 28 ao 32, dizendo: aquele que furtava, não furte mais. Antes trabalhe fazendo com as mãos o que é bom, para que tenha o que repartir com o que tiver necessidade. Não saia da vossa boca nenhuma palavra torpe, mas só a que for boa para promover a edificação, para que dê graças aos que a ouvem. E não entristeçais o Espírito Santo de Deus, no qual estáis selados para o dia da redenção.
toda amargura, ira, cólera, gritaria, blasfêmia e toda malícia sejam tiradas dentre vós. Antes sede uns para com os outros benignos, misericordiosos, perdoando-vos uns aos outros, como também Deus vos perdoou em Cristo. O arrependimento em algumas áreas da nossa vida. Jesus deixou alguns exemplos. Jesus falou do filho pródigo, quando ele caiu em si. Jesus falou do fariseu e do publicano, e eu já preguei sobre isso aqui. Um se achando muito bom dentro da igreja: ah, Senhor, eu dou o dízimo de tudo, eu sou perfeito, eu faço isso, eu faço aquilo, eu jejuo tantas vezes por semana, eu visito, eu isso, aquilo, achando-se o melhor. E um outro se sentindo um desgraçado, batendo no peito e dizendo: Senhor, eu não tenho nem condições de me aproximar do seu altar. Tem misericórdia de mim. Eu vou simplificar esse estudo para você hoje, para que você entenda de forma simples. O filho pródigo, a Bíblia diz que ele, caindo em si, disse: quantos jornaleiros de meu pai têm abundância de pão e eu aqui pereço de fome. Em outras palavras, que besteira que foi essa que eu fiz? Eu tenho um pai, o que eu estou fazendo? O problema é que muita gente chega a esse ponto de dizer: o que é que eu estou fazendo? Mas as pessoas muitas vezes não têm coragem de dar o segundo passo. O segundo passo, ele pensou isso e ele começou a fazer um plano. Ele disse: eu vou lá falar com meu pai. E eu vou dizer para ele: pai, eu pequei contra os céus e pequei contra ti. Não preciso mais ser chamado de seu filho. Me faz somente como um dos seus trabalhadores. Me perdoa. Ele confirmou fazendo. O problema é que muitas vezes o nosso testemunho como igreja é tão fraco que as pessoas até pensam em se arrepender, pensam em fazer, mas algumas vezes eles olham e falam: mas para ser como ele é, eu não vou não. Se eu tiver que passar por isso para alcançar a salvação, não sei se eu tenho coragem de ir. Porque não tem diferença. Esse terceiro passo é o mais difícil. E é aqui que muitos desistem. Vocês lembram do jovem rico? Lá em Marcos 10 você pode ler isso. Senhor, o que eu faço para receber a vida eterna? Jesus disse: olha, você tem que guardar todos os mandamentos. Você não pode matar, não pode roubar, não pode adulterar, tem que honrar seu pai e sua mãe. Ah, isso aí tá tranquilo, eu faço isso desde a minha mocidade. Eu fui criado nesse negócio de tradição, religião, isso eu sei tudo. Jesus falou: ótimo, gostei de ver. Agora você vai, vende tudo que tem e dá aos pobres, então você vem e segue-me. E ele saiu entristecido e não foi fazer isso, porque o coração dele estava nas riquezas. Mas muitas vezes Jesus falou contra esse tipo de gente, porque essa parábola que nós lemos, a primeira, não fala primeiramente dos religiosos. Ele fala de um outro tipo de gente. Ele trata das meretrizes e ele trata dos publicanos. Os publicanos, para você entender, era a pior espécie de gente que tinha em Israel, porque eles eram considerados como ladrões por defraudarem o povo. Eles eram tidos como carrascos por ordenar a prisão daqueles que deviam para o governo de Roma.
Eles eram tidos como traidores da sua pátria, porque eles não cobravam imposto para um rei de Israel, eles cobravam imposto para o Império Romano. Eles eram tidos como os mais indignos de entrarem no reino dos céus. A religião judaica dava direito a todo judeu de mentir para os publicanos. O Talmud, que é a lei oral judaica, dá direito a todo publicano, a toda pessoa, mentir para os publicanos, porque eles roubavam. Se você tivesse que pagar 10 de imposto, ele te cobrava 100, porque ele dava os 10 para o governo romano e ficava com 90 para ele. Então, quando eles chegavam para receber imposto, ele perguntava: o que, que você tem? Se você tivesse uma fazenda de 1000, você falava que tinha uma fazenda de 100. Para pagar menos, porque você sabia que você ia ser roubado. E eles eram autorizados a mentir para os publicanos. Jesus está falando deles. Jesus está falando das meretrizes, que a lei mandava matar apedrejado. Eram as mais indignas, sinônimo de imoralidade, eram tidas como nojo na sociedade. Até hoje, por mais evoluído que o mundo esteja, ninguém quer ter uma meretriz na família. O que, que sua filha é? Minha filha é prostituta. Você fala isso com o maior orgulho? Você vai arrumar qualquer profissão para mentir, né? Mas você não vai falar o que ela é. Porque até hoje é imoral. Agora, Jesus usou esses exemplos tão vis. Primeiro, para mostrar que Deus, ele não faz acepção de pessoas. Mostrar que para Deus a condição do homem está nivelada em pecadores. Sabe qual que é a diferença do seu e do meu pecado? Nenhuma. Para Deus é tudo pecado. A diferença é que o seu é mais feio que o meu para mim, né? E o meu é mais feio que o seu para você, né? A gente se acostuma com os nossos pecados. E aí a gente acha que o dos outros é sempre pior que o nosso. Para Deus não tem diferença. Para Deus somos pecadores. Romanos 3:23, nós já lemos: todos pecaram e destituídos estão da glória de Deus. Segundo, que a morte de Cristo é suficiente para salvar o mais vil pecador. Jesus usa esses dois para dizer assim: olha, não tem pecadinho e pecadão. O pecado seu é tão ruim quanto o deles, mas se eles se arrependerem, eles serão salvos. E se você não se arrepender, você não vai ser salvo. O sangue de Jesus é suficiente para curar qualquer pecado, para limpar qualquer coisa. Terceiro, que as meretrizes e os publicanos são capazes de chegar ao arrependimento, quando muitos religiosos não são. Porque os religiosos são melhores. Eles acham que são melhores. Ou nós achamos. E aí nós olhamos aquela pessoa de cima para baixo assim e fala: isso aí, tem jeito não. Essa aí não. Ih, mulher da vida. Ih, esse aí é um maconheiro. E a gente diminui as pessoas. Mas Jesus buscou esse tipo de pessoa. Jesus se assentou com os pecadores. E não se assentou na roda dos escarnecedores. Mas quando ele se aproximava, era para trazer uma palavra de arrependimento. Quando Jesus se aproximava, era para falar sobre salvação. Mas tem ainda um último ensinamento que eu quero falar sobre essa palavra. Ela expressa em uma só palavra, ao mesmo tempo, a misericórdia e o amor de Deus. A palavra depois. Porque quando você vê o filho mais velho dizendo: não quero. O pai pergunta: você vai lá trabalhar hoje? Ele: não, não quero. Mas depois, essa palavra expressa claramente uma chance que Deus dá para o arrependido. Não importa qual tenha sido o seu e o meu pecado, se depois você se arrependeu, e isso não é licença para pecar,
Se você se sente um pecador, mas se você depois resolveu mudar, se depois você caiu em si, existe esperança para você. O que seria de Paulo se não fosse assim? O que seria de Jonas se não fosse assim? O que seriam dos homens e mulheres que perseguiram a igreja e depois aceitaram a Jesus se não fosse assim? Depois há uma esperança, depois há um tempo para recomeçar. Quantos dos nossos filhos da igreja não se recusaram a servir a Deus no primeiro instante? E eu sou um deles. Mas depois Deus chamou de volta. Mas depois Deus deu uma segunda chance. E se não fosse essa chance, eu e você talvez não estaríamos aqui. Quantas vezes nós erramos, como Pedro errou, mas depois Jesus tinha um encontro com ele lá no mar da Galileia. E às vezes nós ficamos, eu errei, está tudo acabado. Não está acabado, basta você se arrepender. Basta você buscar. Você pode um dia dizer, por muitos anos eu me recusei a fazer isso, por muitos anos eu andei errado, por muitos anos eu fiz isso errado, mas agora eu quero me arrepender, eu quero uma vida nova. E existe salvação para o arrependimento. Existe salvação para um coração quebrantado. A um coração quebrantado e contrito, tu não desprezarás, ó Deus. Existe uma palavra de salvação que nós precisamos voltar a falar. E essa palavra é a palavra de João Batista. Essa palavra é a palavra de Jesus. Essa palavra é a palavra dos apóstolos. Arrependei-vos, porque o reino de Deus é chegado. Arrependei-vos, porque o tempo de Deus chegou para a sua vida. E o tempo de Deus chega para a nossa vida quando nós nos arrependemos. Essa palavra precisa ser pregada. É a palavra do arrependimento. É a palavra que transforma de dentro para fora e faz diferença na vida do ser humano. Que Deus abençoe a sua vida. Feche os seus olhos. Senhor, eu sei que esse é um dia tão propício para falar de arrependimento. Porque hoje nós vamos cear na tua presença. Meu Deus, nós queremos te agradecer pelo teu sacrifício. E queremos nos arrepender, ó Deus. Queremos nos arrepender, ó Deus, diante de ti. A nossa impureza, o nosso pecado. Meu Deus, nos perdoe. Nos perdoe, Jesus. Lava-nos, ó Deus, com teu sangue. Para que nós tenhamos a salvação. Ensina-nos a pregar esse arrependimento a cada dia. No nome de Jesus. Amém. Vamos cear. Bom, Manuel.